Galera que acompanha o trabalho, Emerson Brasa novamente na área aí, com mais uma super venda desse cavaquinho aqui, MC 010, beleza? Esse aqui já tá elétrico, cavaquinho bonitão, zero bala, bonitão, e você pode encomendar pela minha loja virtual, emersonbrasamusic.com.br. Se liga no som do cavaco, ó. Som médio, grave, legal, hein? E quem comprou esse cavaquinho foi a grande Adriana, lá de Manaus, Amazonas. Adriana, mora longe, Adriana. Lá de Manaus, Amazonas, não sabe nada. Vai estar levando também a. Comprou também a camiseta de brinde. Vai estar levando aqui essa camiseta Emerson Brasa Music. Também aqui os brindes aqui. Meu CDzinho de brinde também. E mais a palheta aqui, beleza? E é o seguinte, a Adriana não sabe nada. Tá começando, vai iniciar no cavaquinho agora. Viu meus vídeos na internet? Gostou do vídeo aí? E eu que agradeço a todos vocês aí do Brasil afora que acompanham meu trabalho aí através das redes sociais aí. Se você quiser concorrer a uma camiseta dessa, só mandar um e-mail para mim que tem na minha página do Facebook lá que você vai concorrer a essa camiseta aí. Ou então você pode comprar ela diretamente no site. Então para você que não sabe nada, tá iniciando agora no cavaquinho, não sabe nem afinar, a primeira coisa eu vou estar passando a batida para você, tá pegando aqui. Então você vai bater sem acorde nenhum aqui. Oh, esse vídeo já serve até para você, Adriana, para você já ir treinando aí, beleza? Então você vai fazer o seguinte, ó, um para baixo, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, beleza? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. São sete batidas, ou seja, duas para baixo, uma para cima, duas para baixo, sobe e desce. São sete batidas, né, ó? Beleza? E se você não comprou a minha apostila, tem tudo essas demonstrações de videoaula na apostila, do jeito que eu estou explicando aqui para você nas minhas apostilas lá em vídeo e PDF, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Esse ritmo aqui, ó. Beleza? Duas desce, uma sobe, duas desce, sobe, desce. Essa aqui é a primeira batida que vale dois tempos. A segunda batida, essa aqui também, ó. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Desce, sobe, desce, desce, sobe, desce. Beleza? 1, 2, 3. A primeira é sempre para baixo, ó. Primeira é sempre para baixo, ó. Um, dois, três, um, dois, três. Aí você vai juntar as duas batidas. Beleza? Juntando as duas batidas fica como? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Um, dois, três, um, dois, três. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Um, dois, três, um, dois, três. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Um, dois, três. Só ir treinando aí, beleza? Aqui é a parte de ritmo para você tá pegando. A parte de solo você vai fazer o quê? Aqui a corda 10, 20, 30 e 40, beleza? Então 10 novamente, a primeira aqui é fininha. 10, 20, 30, 40. Bateu a corda 10, apertou a primeira casa 10, com a ponta do dedo vai ficar 11, 12, 13. 14, então vamos treinar aqui, ó. 10, 11, 12, 13, 14. Corda 20, a segunda vai ser o quê? 21, 22, 23, 24 e assim por diante. 30, 31, 32, 33, 34. 40, vai fazer o quê? 41, 42, 43, 44. Então você vai fazer isso aí, vai e volta, ó. Beleza? Aí na outra corda de cima, na 20. Na 30, 40, vai fazendo até pegar a velocidade aqui, né? Depois vai treinando com a palheta, vai e volta. Aí você pode fazer outro treinamento de solo com a corda solta, ó. Apoia o dedinho aqui, ó. Vai e volta assim, ó. Desce e sobe, ó. 10, 20, 30 e 40. Novamente, 10, 20. 30 e 40. Aí 10 aqui, 11, 12, 13, 14, 20, 21 e 21, 22, 23, 24 e assim por diante, beleza? Lembrando o ritmo novamente, primeira batida, as duas batidas junto, ó. Treinou isso aí, você vai fazer o primeiro acorde, que é o acorde de Dó maior. Você vai pôr o dedo aqui, o dedo 1 na 21, o dedo 2 na 12 e o dedo 3 na
12, quer dizer, dedo 2 na 42 e o dedo 3 na 12, né? Recapitulando, dedo 1 na 21, dedo 2, 42 e dedo 3 na 12. E você vai fazer isso aí, você vai fazer o ritmo aqui. Aí, tirou o dedo fora, deslizou na terceira casa. Ficou o dedo 2 na 43 e o dedo 3 na 13. Vai treinando aí, ó. Beleza? Novamente, primeira batida. Segunda batida. Vai e volta, ó. Deslizou, voltou para trás. Vai ter um pouquinho de dificuldade para até, né, pegar a técnica. Tenta mudar sem parar. Sem parar o ritmo, ó. É isso aí. Se você gostou dessa videoaula, é só comprar as outras apostilas minhas, meus cursos, que tá tudo em vídeo. São 19 métodos aí, tá tudo em vídeo e tá em PDF. emersonbrasamusic.com.br. Muito obrigado, Adriana, pela sua compra. Aí de Manaus, seu cavaquinho tá chegando. Valeu, valeu, muito obrigado.